Apito o árbitro! Temos bola rolando aqui no estádio 1º de maio, 10ª rodada do Paulistão, São Bernardo e Ituano. Ameaçou o chute o Dudu. Fez o passe para o Fernando Baiano. Está impedido. Fez o passe na entrada da área. Veio o chute do Fernando Gabriel. Passou perto do gol agora do goleiro Wilson Júnior. Gil vem na velocidade. Passou pela marcação. Foi para o chute. Passou perto. Olhou para a área. Fez o lançamento. Estava subindo de cabeça o Ricardinho. A sobra. Pegou mal o jogador do São Bernardo. Badi, Ricardinho, Fernando Baiano. Vai bater! Gol! É do São Bernardo! Fernando Baiano, da entrada da área, aos 36 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Após boa jogada do São Bernardo, entregou para o Fernando Baiano, ele girou e pegou no jeito, bateu firme. Entregou para o Fernando Baiano, Badi. Bom passe ali para o Gil, tentou abrir para o Regis. Vai Regis, arriscou o chute, largou o goleiro Gil no rebote, fica com ela o Anderson. Olha lá para a área, faz o lançamento em direção à grande área, olha essa sobra, Cleiton, espalma o goleiro Wilson Júnior. Na velocidade ninguém para, vem o chute do Fernando Gabriel. O zagueiro ainda deu um toque na bola, agora sim ele conseguiu fazer o passe. Fernando Baiano, pé esquerdo na bola, bateu, fica nas mãos do goleiro Anderson. Aí Gleidson sozinho, agora ele fez o passe para o Gil, bateu, para fora. Jogou ali com o Gil, furou o zagueiro, bateu direto, olha o desvio! Gol! É do São Bernardo, Fernando Baiano! Marca o segundo gol aos 16 minutos da segunda etapa. Jogada que nasceu lá do lado esquerdo. Gil, não sei se ele cruzou, se ele bateu. A bola praticamente bateu no Fernando Baiano e foi morrer lá dentro do gol. Apita Thiago Duarte Peixoto, com aplausos do torcedor do São Bernardo.